This is an emergency broadcast transmission. This is not a test. This is an emergency broadcast transmission. This is not a test. Please remain calm. Ele agora está com 730. Aí já me estás a assustar ainda mais? Sim. Sai numa primeira nisto assim? Ainda. Faz uma diferença. Mas não faz. Mas não faz, my friend. É mais 100 cavalos. É mais 100 cavalos? É que neste carro tudo o que medas é mais 100 cavalos. Pois é. Ah, foi a diferença. É só mais 100 cavalos. Foda-se. Não me faças falar mal, companheiro. Quando sonha faz o que é preciso. E eu fiz a glória acontecer com esforço e sacrifício.